Chama! Chama! Vitor ficou ali, Paulinho. Eu botei devagar, mas eu não sabia que tava daquele jeito, não. Isso é um absurdo. Vai, mostra aí pra que tu veio. Vai, chama. Bora, bora. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal 10 quadriciclos, só a turma da diretoria aqui, meu amigo, topado, só amigos familiares. Muito bom, estamos indo aqui de Vitória para Primavera, aproximadamente 100 km de trilha, 10 quadriciclos aqui, ó, e muita adrenalina, meu amigo. Já passamos aí, andamos uns 8 km de trilha, mais ou menos, alguns trechinhos de lama, mas agora a gente vai pegar esse paredão aqui descendo. E o bicho vai pegar, papai! Se liga aí que tem chovido na região, muita lama tem pra frente. Vocês não perdem por esperar. Vai ser pau, papai! Vamos descer aqui, é paredão aqui, ó. Aqui é tenso o negócio. Vamos embora. Primeirinha aqui. Primeirinha só contando o motor. Freio traseiro controlando, freio dianteiro também.
mais uma técnica aqui, ó. Eu tô com o peso todo para trás aqui, como vocês estão vendo, ó. E controlando no freio traseiro, dianteiro e de primeirinha. Só na categoria. Aí esse aí é o Rondinha, meu patrão, que já puxou até caminhão, viu? Aí não. Só na categoria aí, peso para trás. Aí é Fabinho, meu patrão. Primeira trilha aí, ó. Inaugurando, batizado aqui em Vitória. Bora, amigão. Vai pra lama, viu? Primeira trilha, já tá na categoria aí, ó. Já pegou a manha. Bora, meu véi. A gente parou aqui no meio da trilha, não sei porquê, mas... Ô, Paulinho, por que a gente parou aqui no meio? É brincadeira, vai começar agora. É não. Vai ser pau, papai. Aqui foi só um aperitivo. Agora que o cacete come. É isso aí? Vamos embora. Bora. Dale, gordinho. Já começou, vai pra aí. Que é isso, mano?
Faça isso não, fa... Dale, mago! Vai! Vai, vai! Vai, vai! Vai! Puxa! Aí sim, viu? Eu escutei vocês que era rasinho. O primeiro passou, o segundo ficou. Lá vai, Leandrão. Ave Maria. Ave Maria. Vem, meu velho. Mostra pra que tu veio. Devagar na categoria, devagar. Ai. Vem, Fabinho. Oxê. É piloto mínimo, amigo. Oxê, o que é isso? Que maravilha! Dale, comandante! Acelera agora, devagar. Vai contando que vai. Vai. Pode ir devagar. Vá. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Vai, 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 pô, vai. Acelera, pô. Vai. Acelere, acelere. Acelera, vai. Acelera, porra. Tá com pena, né? Ai, passou. Vai, vai! Vai! Vai, Paulinho, ei, ei, cuidado aí! Vai! Vai! Agora, Fabinho, piloto novato aí, testado! Tá fácil! O piloto é bom, pô! Meu amigo Pedro, trilheiro mirim aí de 10 anos, num Canan 1000. Vem, Pedro, na categoria. Devagar, na categoria. Ai! Ei! Ô, Pedro! É o que, Pedro? É o que? É bom, papai! Isso é bom demais, meu amigo!
bruto, viu? E no meio da trilha, né? Tem que parar para camarãozinho aqui. No grau, comeu uma indicação do meu amigo Paulinho. Primeira de luxo. Aí sim, viu? Um camarãozinho aqui no grau. Os quadros ficam tudo parado ali, ó. Eu lhe garanto isso. Vamos embora.
pedágio. Dale, dale! Chegamos na capital da trilha. Então, aqui ó, Fabinho, meu velho. E simplesmente eis que aparece a Cachoeira do Urubu, meu amigo. Um banho de natureza. Isso é primavera. Isso é Pernambuco. Isso é Brasil, meu amigo. Vê? Que maravilha. Isso é um encanto, meu amigo. Só a turma do quadriciclo para desbravar e proporcionar essas maravilhas de imagem aí para você que tá do outro lado. Isso é primavera. Vê que coisa linda.
Pedra de Taboca. Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. Vocês viram imagens sensacionais aí aéreas com um drone. Aqui esse maravilha de quadriciclo, pedra monstruosa aqui. E também gostaria de aproveitar para agradecer imensamente ao pessoal da Motorac lá de Belo Jardim, que cuidou bastante do meu quadriciclo e fez com que eu estivesse hoje aqui na capital da trilha. Então, a você, Lígia, a gerente aí da Motorac, muito obrigado. Também a Cláudia de Peças, que me ajudou bastante aí para pegar as peças e ajeitar meu quadriciclo em tempo de estar aqui nessa trilha. E não poderia também esquecer do meu amigo Pedro, o mecânico, que simplesmente deu show, meu amigo. Pedro se garante e fez milagre aqui no meu quadriciclo. Então, muito obrigado a todos vocês que fazem a Motorac. Vocês certamente puderam proporcionar isso aqui para mim, ó, essa família da turma do quadriciclo. Então tá aqui, ó. Muito obrigado a todos vocês. Então, vamos embora que ainda tem muita trilha, meu amigo. Motorac Honda lá em Belo Jardim. Tamo junto. Vamos embora. Passa lá. Não, aqui passa de boa. O problema é depois dali da... Passando aqui. É o quê? Vê aí, Paulinho. Filé? Olha, dá pra passar? Não, filé, dá pra passar. Dá? Vamos embora. Vamos tentar passar agora. Vai se baseando no seu lado aqui, olha. Curva e sobe, vai, suba. Vem, vem.
Olha, vai olhando lá de lá, olha. Pra cá, viu? É mais pra cá, venha. Devagar, devagar, pra lá. Aqui você vai curvando, olha. Venha. Vai, vai, vai. Pode curvar aqui e subir, ó. Vai olhando esse lado de cá, viu? Na dúvida, olha pra mim, venha. Devagar, devagar. Fui. Eu tô na beirada, vem. Agora lá vem o comandante do seu Canamil. Pra cá, ó, ó o pneu, pra cá, pra cá, pra cá. Tranquilidade. Pode vir, pode vir. Pode vir. Cadê meu capacete? Aê, desenrolado. Aí sim, viu? Aí é comandante Hamilton, não é outro não, papai. Depois da adrenalina aqui na ponte, um banhozinho aqui pra... Se não tem bem, que a gente faz, viu? Aí sai, aí tá aí sim. Aí sim. Aí, chama, chama, chama na grande, chama. Isso é tudo do quadriciclo, papai. Vai! O que vale é a greva. Chegamos ao fim aqui da trilha de Vitória para Primavera. Foram mais de 100 quilômetros. Uma maravilha, meu amigo.
Vocês viram aí muita imagem de drone, a gente passou na Cachoeira do Urubu. Teve aí também um perigozinho aí, a gente passou num riacho que estava submerso aí com a ponte. Muito topado. Então, 10 quadriciclos aqui. Muito obrigado, meu amigo Paulinho, pela recepção aqui em Vitória. Foi fantástico, meu amigo. Fantástico. Então tá aí, ó. Imagens belas, maravilhosas, tudo pra você aí que tá do outro ladinho da tela. Nós estamos organizando aqui, vamos embora. Fim do dia, uma maravilha, sem problema algum na trilha, tudo maravilhoso. Vocês viram aí esse vídeo fantástico. Se você gostou desse vídeo, dê um like aqui embaixo. Não se esqueça de curtir nossa página no Facebook, nos seguir no Instagram. E como é de velho costume, se for andar de quadriciclo, utilize sempre equipamento de segurança, meu amigo. É importantíssimo que você vá e volte para casa na mesma condição que foi, ok? Um grande abraço, até a próxima, fui!